Estás-me a ouvir? Estou. Olha. Ei. Este mapa. Parecia ter havido um familiar. Yeah. É o bebê. Ah, não. O bebê não, o espírito. Já. Está aos saltos. Já está aqui aos saltos para mim. Está atento à câmara e dá para desviar. Está-me a tentar acertar. Yeah. Está a tentar acertar em mim. Oh pai, eu não estou a ver, mas está a gostar de ver. Agora foi ter com outro gajo qualquer. Deve ser, aquilo já é outro vestimento. É complicado. É muito complicado, mas acho. Se não acertas com o bebê, esquece. Um killer que... Está aqui, filho da punha. Ele vem agora nesta direção. Vinha. Ou já não vai. Já foi apanhado. Pendurar mesmo ao pé de mim. És mais chato. Poxa! Os pobres! Tirá-lo sem mais nem menos, que estes gajos são tão chatos, pá! Estes doentes! Ai meu Deus, está fazendo. Isto a gente não se aguenta. Vai ser mais um chatinho para tirar o lugar. Ali parados. Eu estou aqui ao pé deles, mano. Sim. E bebê. Yeah.
Agora vai voltar para aqui. Certeza. Vou tentar descobrir quem é que salvou. Foi atrás da outra, sério? Fogo. Já vai. Ora bem, vai ser difícil. Vou ver, olha, se estou a ver, ainda bem. Vou ter contigo. É rápido. Deixa eu dar pressa. Só não vais lá salvar. Acho que não vale a pena. Eu acho que ela vai morrer. Não, não vai não. É mais um gajo. Oxi. Ela vai vir para aqui. Eu vou tentar ir lá tirá-la, aproveitar com isto. Ele não está a vir. Vai pensar que eu estou a fazer. Já te apanhou. Já. Ah, estava aqui, meu. A filha da mãe. Mas é a mim. O gajo está sempre perto. Já, o bebê está sempre perto. Pois, o gajo é inteligente. Mete o bebê. E a gente pensa que ele está fora do alcance do gajo no. Do gajo. Está lá. Ele agora vai à procura da outra. Mas vai com o bebê. Ele é assim, ele esconde um corpo grande aqui à minha beira e depois vai com o bebê e não aparece no coração. Olha aqui. Já percebi a técnica dele, é um camper indireto. Pois, ó, olha ele aqui, o bebê assim. Faz os jogadores. Ele está aqui. Deixa eu ver se eu consigo curar esta. Agora só para o bebê. Eu não vejo. Está aqui o bebê. Está a minha mãe. Mas o corpo dele está em frente a ti. Exato. Se tu me virares, eu tenho que fugir para o meu lado esquerdo, porque o corpo está do lado direito. O gajo é inteligente, meu. É o gajo inteligente. Ele acampa bem. E quando vem a ver que vai virar, muda logo para o gajo. Yeah. Era boa! Uau! Acho que consigo salvar. Chegou lá primeiro que ele. É assim, ao menos tempo, né? Faz os geradores ou cura-te ou faz o que quiseres. Ele está atrás de mim. Yeah.
estar à procura de coisas para curar. Ela está à minha procura. Se for, estou-se a passar aqui ao pé de mim. Não? Passou ao bebê. Está atrás de mim. Está atrás de mim. Estou a ouvir o coração de. Fita-me. Ah, está-se a rir, está-se a rir. Ah, está a rir, rir. Encontra a Hans. É, agora está-me a atingir. Está-me a bater. Bacana. Agora, está aqui a arte. Está aí? Está. Esta tarde aí. Logo, mas o gajo é. Está aí, não está? Está, foi-se embora. Está aqui, está aqui. Vou matar. Vai. Ele está aqui. Pode sair. Logo, meu. Mas é injusto. Ah, nada.